Volta agora na ação, tá tudo tranquilo aí agora? Tá. Eu vou chamar pra aquela lá, ok? Você concorda comigo? Eu tava no ao vivo. O Marinho foi expulso. Faz a marcação pra mim, Daniel. Tá aqui, tá na marcação. Então, o Daniel também que deu na costa dele. O Daniel deu nas costas dele. Fora da linha da bola. Deu um tranco Solta, nas costas volta um pouco mais, volta um pouco mais. Volta um pouco mais. Volta. Aí, solta, solta, solta. Vai, velho, vamos jogar. Isso aqui, ó. Essa ação, ó. Segura, Klaus. Aí, tenta separar lá. Segura, dá a cabeçada, pega o Vamos. pescoço. Ok. Um outro dá o Foi tapa. depois da bola. Pode jogar. Ô, Klaus, eu recomendo uma revisão de possível vermelho, tá? De agressão aí fora da disputa de bola. Número 11 do Flamengo e o número. Só volta. Número 70, ok? Aí, para aí pra mim. Aí, essa ação. Aí. Deixa assim. É uma ação bem fora, tá? Da disputa da bola, tá? Eu vou te mostrar a ação depois o local dela. Ok, me dá nossa. Tá. Tô aqui. Ok. Pode soltar. É uma cabeçada e uma jogada de braço no pescoço. Quem que Volta é pra mim. o. Volta pra mim. 11 e 70, O tá? Caio? Volta antes, isso. É o 11 de vermelho e o 70 de verde. Essa ação foi Ok, bem então vai fora, tá? o Caio vai pela cabeçada e o Everton vai porque pegou ele pro pescoço, ok? É o Cebolinha, 11, perfeito, 11. perfeito. O 11, Ok. 11. perfeito. E os dois lá é confirmado, tá? E os Ok. outros dois vermelhos, seu confirmado aqui, Pegou no ok? pescoço dele. Você e o Caio caíram na cabeçada em Everton você. e Marinho. E aqui foi Manuel. E o 70. E o Sai, 70. André. Aos. Deu a cabeçada no Cebolinha. Os dois foram. Aí, 70. Ele deu a Isso. cabeçada e o Cebolinha pegou no pescoço. Klaus, vai dar 45 por mim. Ok, tranquilo, Sobe gente. 8. Os números do Manuel. 8 de acréscimo pra mim. O Marinho foi expulso. O Marinho e o Manuel. E agora o Caio e o Cebolinha. Sobe 8. Temos Vai isso. 45 minutos. Vai. Mas...